todos cometem esse erro. Molto quer dizer muito, significa intensidade. Io studio l'italiano tutti i giorni, studio molto. Più quer dizer mais, tendo latino plus, che importa più. Voglio vivere in una casa più bella della mia. Eu sou a professora Roberta e te convido para vir a comunidade italiana que ama a Itália. Estas e outras dicas culturais fazem parte do nosso curso de italiano. Atenção!